pessoal, tudo bem? Olha, eu aqui, Sérgio Soares. Estou passando aqui domingão, mais de 18 horas, já está ficando escuro. E eu vim aqui para comunicar a você que eu reformulei o canal. O canal agora, troquei o nome do canal e alterei a grade. Personalizando o canal para um determinado nicho, que é ensinando você que está iniciando no YouTube, como você monetizar. Você tem várias dúvidas, como monetizar seu canal, como subir um vídeo, como fazer um Gmail, o que você precisa para abrir um canal no YouTube, como fazer uma playlist, como você qualificar, como você responder comentários, uma série de perguntas aí que você que está iniciando aqui no canal. Muitas pessoas já têm um certo tempo no canal no YouTube e já sabe tudo como proceder. Mas eu queria direcionar para você que está iniciando o seu canal agora, ensinando você como você gerenciar, como você configurar, fazer a configuração do seu canal no YouTube e como você administrar o seu canal no YouTube, inclusive apresentando para você equipamentos, como você fiscalizar, como você administrar seu canal na palma da sua mão através do celular. Uma série de vídeos vou estar fazendo para você. O nome do canal agora, pessoal, é Sucesso com Sérgio Soares. O nome do canal é Canal Sucesso com Sérgio Soares. Esse canal começou em 2015. E você, quero falar com você que acompanha o canal desde 2015, eu tinha que vir aqui falar para você sobre essa mudança em toda a configuração do canal. Então o nome do canal mudou e personalizei também a grade dos vídeos do canal, tá bom? Direcionando os vídeos para tirar sua dúvida. Mesmo que você já tenha um tempo que tem um canal, de repente tem alguma dúvida ainda sobre o YouTube, eu vou estar fazendo vídeos aqui, apresentando, mostrando para você, tá bom? Então, o nome do canal agora é Sucesso com Sérgio Soares. É Canal Sucesso com Sérgio Soares. Onde eu vou estar dando dicas para você iniciante, para você youtuber, você criador de conteúdo, você que acabou de abrir seu canal e você tem uma série de dúvidas aí, como fazer uma tag, que tipo de vídeo você deve gravar, como você gravar, a questão de iluminação, se é melhor gravar à noite ou gravar durante o dia. Como você gravar para o YouTube, como você se tornar um criador de conteúdo e como você fazer uma parceria com o YouTube, como se tornar um parceiro do YouTube. Uma série de perguntas que eu vou estar respondendo aqui agora nesse canal, tá? É Canal Sucesso com Sérgio Soares, e eu vou estar respondendo você aquela pergunta inicial que você sempre teve: como abrir um canal no YouTube, como criar um canal no YouTube, como fazer uma thumbnail, como fazer um Gmail, como vincular meu canal uma conta de AdSense, como abrir uma conta de AdSense, como monetizar meu canal, como responder comentários, qual o melhor dia para subir vídeo, qual o melhor horário para subir vídeos. São diversas perguntas que eu vou estar aqui tentando, junto com você, estar respondendo, tá bom? Eu, Sérgio Soares, canal Sucesso, com o Sérgio Soares, vou estar a partir de hoje respondendo essas perguntas, essas questões que de repente você esteja nesse momento se perguntando e até então não tinha para onde, para quem perguntar. Então agora, canal Sucesso com Sérgio Soares, vou estar respondendo essas perguntas para vocês. Forte abraço e vejo no próximo vídeo. Tchau, fui!